Meu caro presidente, doutor Marcos Tang, meu caro secretário Giovanni Feldens, Bernardo Pascoal, prefeito daqui da nossa Espoita, né? Prefeito da Espoita, quase. O Chicão, e para cumprimentar o Chicão, tenho que cumprimentar o Miltinho, que pela parte da Falsula aqui dentro da Espoita, são as almas. Da Falsula já foi? Já foi pra gente, Chicão. Cariton Vargas, da nossa FETAG, Rodrigo Reis, nosso presidente das comissões, meu caro presidente da FEBRAC, Romário Wolff, demais companheiros da mesa, Paulo Sérgio Pinto, da Pampa, meus amigos e demais pessoas que já foram citadas pelo nosso protocolo. Mas Marcos Tang, eu me chamo a atenção porque fazem 3 semanas eu estava em Buenos Aires na reunião da Federação das Associações Rurais do Mercosul, que comemorava na data 25 anos de existência, onde estava a Colômbia, extra-Mercosul, evidentemente, Colômbia e Bolívia, mais o Chile, e me chamou a atenção porque a FARM não tem dinheiro, não tem dinheiro. É um recurso pequeno só para manter a porta aberta, meu caro secretário. E eu cheguei e a reunião foi feita dentro da Sociedade Rural Argentina, no Parque de Palermo. E me chamou a atenção que eu perguntei ao nosso secretário, Roca Taglietta, quem é que está pagando isso aqui? São vocês, Sociedade Rural Argentina? Ele disse, não, são os americanos. Mas quem dos americanos? Nation Hall, Milk Producers Federation, produtores de leite dos Estados Unidos, e os Dairy Export Council, dos Estados Unidos também. Os americanos patrocinando um evento da FARM lá em Buenos Aires, juntamente com a FEPAL, que é a Federação Pan-Americana dos Produtores de Leite, que nós não estamos. Aliás, já conversei com o nosso presidente João Martins da CNA, para que a CNA, a pedido deles, que é importante a CNA voltar, e porque a CNA pensa muito leite. É uma das meninas dos olhos do presidente João Martins, eu produto leite. E aí eu conversando com o pessoal do leite, eles me perguntaram sobre a questão do leite no Brasil. Porque o Brasil hoje é o maior em quase tudo, porque nós já somos, velho. Por incrível que pareça, essa história foi construída em 26 anos, portanto é a epopeia de um povo, do povo brasileiro, de levar o Brasil a ser o maior exportador líquido de alimentos do mundo e a terceira maior agricultura do mundo, e já está, é matemático, em 2035 nós seremos a maior agricultura do mundo. Em 2035, depois da manhã, Giovanni Feldens, secretário. Olha bem, a pujança, claro que desde que esses caras que estão lá no Planalto Central agora não atrapalhem, né? Vamos ser claros, não precisa dizer quais são os caras que eu estou falando, né? Bom, mas que não vão atrapalhar, porque não vão conseguir, porque a pujança do agronegócio é muito grande. E conversando a respeito do leite, eu conversando com esse pessoal, eu disse a eles, olha, o nosso problema, minha gente, é que lastimavelmente, dado para Pagliarini, né, o Brasil não é competitivo no mercado internacional, não é. Eu, quando tive na última missão que eu fiz à ASEAN, 10 países da Ásia, fiz 4, Malásia, Indonésia, Singapura e Kuala Lumpur, Kuala Lumpur é a capital de um deles, da Malásia, né? Obrigado, meu querido. Me chamou a atenção que eu saí de lá com uma encomenda muito grande de leite de uma empresa de Singapura para a Nigéria. Quando cheguei aqui, liguei para o Caio Viana, da CCG. Caio, qual é o problema para nós exportar leite com essa gente? De onde nós somos competitivos? Quanto o leite no mercado internacional está 3 mil e poucos dólares, o nosso aqui está acima de 4 mil dólares a tonelada. E conversando com esse pessoal em Buenos Aires, eles me disseram, o dia que vocês ficarem competitivos, porque hoje o Brasil é o terceiro maior produtor mundial de lácteos, de leite, terceiro, 34 bilhões de litros de leite por ano, 98% dos municípios brasileiros produzem leite, com 4 milhões de pessoas envolvidas. Olha o que é a potência do setor lácteo. E o cara me dizia, esse
Argentina, nem não sei se era Argentina, onde é que ele era? Me disse, o dia que o Brasil se tornar competitivo, vai ser o maior produtor de leite do mundo. Também. Porque ele é maior em tudo. Então, esse é o nosso destino. Agora, claro, que nós temos grandes preocupações. Não, José, tu que me ajudou agora com a Malásia. Nós temos grandes problemas a serem resolvidos, sim. Uma delas seria os acordos internacionais, porque nós vemos que países que fazem acordos próprios econômicos, e o nosso Mercosul, diga-se de passagem, é um atraso econômico, porque o Mercosul não serve para nada, vamos ser claros. As negociações agora com o mercado comum europeu, me recordo, quando vinha um representante do mercado comum europeu, que são 27 países, nós íamos quatro latino-americanos no Mercosul, ou seja, um não confia no outro, porque não existe o Mercosul. Vamos ser claros, o Mercosul não existe. E como não temos acordos, e esses acordos trazem preferências tarifárias, e aí nós começamos a entender por que que o leite de alguns países só é mais competitivo que de outros países, em função das tarifas arancelárias que são criadas, impositivas, que evidentemente tornam o produto mais competitivo. Mas nós temos que resolver problemas internos. E um dos problemas, e outro dia eu conversando com a nossa presidente da Comissão do Setor Lácteo da Fração, a Márcia Miller, lá de Tenente Portela, e ela me levou a visitar alguns produtores de leite lá daquela região, produtores médios, e realmente eu questionava, ela me disse, olha, Gideão, está diminuindo sim o número de produtores de leite. E quando nós vamos nesse processo de diminuição de produtores de leite, nós vemos na contrapartida que quanto diminui o número de leiteiros, aumenta a produção de leite. Isto sim é o caminho da competitividade. Me desculpe os pequenos produtores, eu, pessoal da FETAG, porque a minha preocupação, quando eu cheguei para a Márcia Miller, vem cá Márcia, e esse pessoal que está saindo do leite, o que que eles estão fazendo? Eles estão indo para a cidade para não ter o que fazer? Se há algum entregador de pizzas, os filhos dos produtores, o que seria muito ruim, ela disse, não, Gideon, não, isso não está acontecendo, eles estão arrendando para a soja. Bom, se estão arrendando para a soja, aí Marcos Tang, de repente, estão até ganhando mais dinheiro do que produzir leite. Então, é uma solução. Está havendo uma solução natural de mercado. Isso está acontecendo. Por isso que está aumentando a produção de leite e diminuindo o número de produtores. E como nós temos que resolver realmente este caminho, e este caminho da escala se resolve através da genética e nutrição, que tu acabaste de falar. Genética, o que acontece com a nossa Espoleite, a nossa Fenasul? Traz o que há de melhor de genética, não é, Neneto, aqui no Rio Grande do Sul. O que há de melhor no mundo. Porque vocês têm aqui no estado do Rio Grande do Sul, assim como também neste Brasil fantástico, que me chama muito a atenção cada vez que eu vejo uma foto com uma vaca lá do Brasil Central, Girolanda. As Girolandas já estão produzindo quase tanto quanto as holandesas. Ou eu estou equivocado? É impressionante. Genética que o pessoal introduziu para o Brasil Central, para Minas Gerais, para a Bahia, para aquela região de clima tropical, que é evidentemente que a raça holandesa não vai bem lá, assim como aquele levou um britânico daqui, a João Wolff, como é que ele queria levar um Angus ou um Hereford para o Brasil Central, se vai cruzar, não vai. E o Girolando foi a vaca que eles descobriram, espetacular para aquela região, está tão produtiva hoje quanto as nossas vacas holandesas. Então a nossa Fena Leite, ela tem essa magnífica característica, é trazer a genética, um dos pilares da competitividade. São vacas altamente produtivas. Agora, evidentemente, que quando tu levanta a régua da genética, tu precisa ter comida. Obviamente que nós agora tivemos um período difícil no estado do Rio Grande do Sul, meu secretário Giovanni Feltras, em que nos faltou chuva, nos faltou comida, mas o programa Duas Safras, promovido pela Farsul, e todas as entidades do agro do estado do Rio Grande do Sul estão inseridas nesse contexto para outras soluções, soluções para o pessoal do frango, soluções para o pessoal do suíno, assim como soluções para a vaca leiteira, nós temos a Embrapa lá de Passo Fundo, que está nos dizendo que sim, tem tecnologia de silagens de trigo
de triticale, de centeio, de cevada, outros produtos que não só o milho, que o Rio Grande do Sul vai continuar sendo importador por muito tempo, para a solução do gado leiteiro. E aí nós temos genética, que vocês fazem, nutrição, nós temos tecnologia para buscar lembrar. E aí, consequentemente, nós atingimos escala. E com escala de produção, o Brasil pode se tornar, sim, efetivamente competitivo e podemos inundar este mundo também de leite. E se nós não trilharmos esse caminho, nós sempre vamos estar e ter que estar que nem a turma do arroz, que aprendeu e descobriu o Porto de Rio Grande porque tem que importar da Argentina, do Uruguai e do Paraguai. E o leite não é diferente. Vai continuar por acordos desse capenga com o Mercosul, mas vai continuar importando leite da Argentina e do Uruguai, evidentemente. Com certeza eles devem ser um pouquinho mais competitivos e a competitividade deles vem em cima de genética e de nutrição, sim, não tem dúvida, que não é diferente daqui. E, consequentemente, nós abrimos o Porto do Rio Grande também para os setores lácteos e, para isso, nós precisamos da lã, da ajuda da indústria, sim. Vocês também não podem estar se encolhendo porque estão confortáveis dentro do mercado interno, porque eu sei... O nosso Antônio da Luz sempre diz muito isso aí. É muito mais fácil eu vender aqui em Esteio, em Sapucaia ou ali em Porto Alegre do que vender na China. Não temos a menor dúvida. Mas nós temos que obrigatoriamente trilharmos este caminho para sermos também o maior produtor de leite do Brasil, do mundo. Obrigado, senhores e senhoras. E parabéns.